Farms de ferro, uma das mais famosas farms de Minecraft. Bom, para que que você precisa de uma farm de ferro? É claro, para ter funil, para ter ferramentas, para ter armaduras, alguns blocos, decorações, correntes, luminárias. Enfim, farm de ferro é uma das mais importantes, porque com ela você consegue fazer vários e vários itens em quantidade que você não conseguiria facilmente se você minerasse no vídeo de hoje, eu vou fazer o tutorial passo a passo dessa farm de ferro aqui que foi criada pelo youtuber Silent Whisper. Que eu vou deixar o link aí na descrição e que eu fiz apenas algumas correções, algumas evoluções para poder ela ficar ainda mais eficiente. Tá? Eu vou explicar como essa farm que funciona, para você que é novo e não entende muito bem. E também eu vou falar sobre alguns avisos, então eu não recomendo pular o vídeo para o tutorial, porque se a sua farm não estiver funcionando, pode ser que você tenha feito algo de errado que eu vou falar a seguir. Mas antes de continuar esse vídeo, eu gostaria de agradecer ao iFlint SK, ao Henry Luiz, o Luluzin4914 e ao Klaus. Cara, o Klaus, um dos mais antigos membros aqui do canal, que inclusive era Terro, virou ferro. Muito obrigado, meu querido, muito obrigado a todos vocês por acreditar nessa comunidade que estamos desenvolvendo e fazendo acontecer. A farm de ferro, ela utiliza os aldeões que estão presos aqui, ó, nesse bloco aqui para spawnar Iron Golems, que é aquele mob que acabou de cair ali, tá? Bom, nessa atualização o Minecraft Bedrock 1.16 várias modificações foram realizadas porque a gente lembra muito bem que na 1.14 as farms de ferro eram muito ruins aqui no Minecraft Bedrock Edition, ou seja, de PE e de console. Agora essas regras foram modificadas. Então, para spawnar um Iron Golem, você precisa de uma vila, e eu vou explicar para vocês o que é considerado uma vila, com 20 camas, no mínimo 10 aldeões, 100% desses aldeões tem que estar linkados com uma cama, e 75% deles precisam ter trabalhado nos últimos dias, tá? E a chance de spawnar um Iron Golem, que é aquele guardião dos villages, digamos assim, é de uma a cada 35 segundos, tá? Bom, como vocês viram aqui, né? Cada lado desses, com exceção de um lado, tem oito aldeões, tá? Com oito bancadas de trabalho. É muito importante ressaltar que a profissão que você coloca impacta nessa farm. Então continua vendo que eu vou falar os blocos que você deve utilizar para você ter a melhor eficiência e não ter nenhum bug, ok? A gente criou esse modelo aqui de encruzilhada, na verdade, não foi a gente que desenvolveu foi o próprio Silent, mas ele utilizou esse modelo aqui porque assim cada aldeão ele teria amplo acesso à sua bancada de trabalho. Então ele não correria o risco de deslincar da sua bancada, porque a gente sabe que é um bug que nós de Minecraft Bedrock estamos sofrendo bastante. Um desses lados, como eu disse para vocês, tem aqui ó apenas seis aldeões, tá? E nesse lado especificamente é né, 6, porque 8 vezes 3 dá 24, com mais 6, 30. Ou seja, pode nascer aqui até 3 arangóleos. Ok, então a gente realizou alguns testes, porque já que dá para expor um Arangolem, gerar né, um Arangolem a cada 10 aldeões. Será que a gente conseguiria fazer uma farm mais eficiente que usasse mais aldeões? Então nós realizamos dois testes. O primeiro foi esse aqui que foi realizado por mim pelo KB, que é mais um dos membros aí do canal. Muito obrigado pelo apoio de sempre, meu querido. Nós colocamos aqui várias cúpulas, ó, de aldeões, tá? Que aqui, aqui, ó, tem aqui são seis cúpulas de oito e uma de quatro. São 110 aldeões que tem aqui ao todo. Então, teoricamente, spawnaria 11 Iron Golems, certo? Não, errado. Porque parece que os Iron Golems eles disputam spawn entre eles mesmo, tá? Então não adianta você colocar um tanto de aldeão aqui, porque eles não vão spawnar, tipo, 5, 10 de uma vez. Acontece de spawnar dois, um atrás do outro. Mas é uma sorte e é o máximo que a gente consegue. E o outro teste eu tive até que destruir que ficava exatamente ali, ó. É, e bom, vocês estão vendo o vídeo aí agora desse teste que ele estava gerando muito lag. É a mesma coisa que a gente fez ali, só que com várias camadas e não funcionou. Para vocês terem uma ideia no teste, é, olha só a quantidade que isso aqui gerou em uma hora. 4 barras de ferro apenas em uma hora, enquanto essa farm aqui convencional é pequena, digamos assim, apesar que ela usa bastante aldeão também, porque são 30. Gerou um, dois, três, quatro, cinco, seis packs e pouco, quase sete packs de ferro, ou seja, é mais que 50% do que a outra farm. Então, realmente não compensa fazer aquele modelo. Mas foi um teste que eu quis fazer para ver se a gente conseguiria desenvolver algum modelo mais eficiente. Tá. Em relação aos aldeões que você vai utilizar aqui para fazer essa farm, eu não vou mostrar para vocês nesse vídeo como você pode conseguir vários aldeões, mas se você quiser, eu realmente recomendo que você se inscreva nesse canal aqui, porque toda semana sai uma enquete lá na aba da comunidade perguntando qual que é a farm que vocês querem para você votar. Então se você quer essa ou outras farms, se inscreva para você sempre receber essas enquetes e votar lá na comunidade, porque assim como essa que vocês escolheram, aliás, a farm de aldeão pode ser a próxima. Mas tem algumas observações em relação aos aldeões, já que a gente joga o Minecraft Bedrock e tem algumas mecânicas diferentes em relação a Java. É por isso que as farms de ferro do Java não funcionam no Minecraft Bedrock. A primeira coisa é que no Bedrock você não tem um sistema de susto. Então a gente não pode assustar os aldeões para aumentar o spawn de Iron goles. A outra coisa é que o tipo de aldeão. Que você utiliza impacta na farm. Por exemplo, se você já tem um aldeão aí no seu mundo que você já realizou uma troca com ele antes de fazer essa farm, esse aldeão não pode ser utilizado. Outro aldeão que também não pode ser utilizado é aquele com avental verde. Esse aldeão é o famoso vagabundo, ele não faz nada, ele não trabalha e é por isso que ele não funciona aqui nessa farm. Vocês estão vendo que não para de spawnar Arangolha, né? Um atrás do outro. Inclusive, vocês estão vendo que a skin dele é diferente, é porque a gente está usando a nossa textura. Eu vou deixar um link aqui agora para vocês darem uma olhada da nova textura que saiu para o Minecraft Bedrock. Continuando a explicação, vocês precisam de aldeões novos, que não foram linkados a outras profissões antes. Para fazer isso, é só fazer uma farm de aldeões que. Você vai conseguir aldeões é, novos aí para poder colocar aqui e linkar tanto com a cama quanto com a profissão. Em relação aos blocos que você pode utilizar, eu recomendo que você use ou a mesa de cartografia, a de arquearia, a de ferraria, a fornalha potente ou até o próprio defumador. Por quê? Porque todos esses blocos de profissão de aldeões eles são blocos fechados, ou seja, blocos. É, maciços, né? Recomendo fazer de arquearia porque ela é mais barata tá, do que os outros. E todas aquelas outras profissões, como aqui ó, é, o próprio caldeirão, o próprio compostador, temos também o rebolo, o cortador de pedra. Quando você coloca daquela forma que a gente colocou ali, pode bugar. Tá? algum aldeão pode sair aqui para fora na hora que você tiver carregando o mapa, acontecer alguma coisa que vai bugar a sua farm e que pode até matar os seus aldeões, tá? Então eu realmente recomendo que você utilize aqui, ó, a mesa de arquearia que vai funcionar 100% a sua farm e você vai ficar muito satisfeito ou satisfeita com a Eficiência dessa belezinha que você está vendo aqui. Bom, aqui você vai precisar de cerca de 3 packs de qualquer bloco de consom que você quiser, 5 packs de vidro. Eu gosto muito de vidro, principalmente nas laterais em cima. Tá, você não precisa de usar vidro, mas você vai precisar de no mínimo um pack para colocar em cima para evitar spawnar nenhum mob. É, você vai precisar de 30 mesas de arquearia. Desculpa, agora sim, 30 mesas de arquearia. 30 placas, pode ser qualquer tipo de placa. Eu coloquei as folhas aqui, mas você pode também substituir por laje, tá? As folhas servem para colocar no topo, ok? Para não spawnar nenhum mob. Você pode substituir por laje ou por vidro. Nove funis, dois baús. Não vou fazer o sistema de armazenamento de itens, tá? Essa farm aqui dá muito item. Então, com dois dias no máximo, isso aqui já não dá conta. Cerca de 30 camas, 30 aldeões. 2 baldos de água, 1 um balde de lava e 12 blocos de magma. O um aviso importante é que, antes de escolher o lugar onde você vai construir a sua farm de ferro, é necessário você garantir que seja no mínimo 96 blocos de distância de qualquer vila, de qualquer outra farm, de qualquer coisa que tenha blocos de construção, aldeões ou camas, ok? Se você não fizer isso, pode ser que a sua farm não funcione. Então garanta que não tenha nada que esteja aí é, alterando o link né? e, e o funcionamento da sua farm. Ou seja, aqui ó, você pode pegar aqui e 96 blocos para cada lado. Você pode fazer várias e várias farms. Caso você queira até fazer mais de uma farm dessa aqui, você pode usar essa mesma lógica, ok? Lembrando que. Essa farm aqui você precisa estar perto dela para ela funcionar. Se você sair de perto, ela não vai continuar funcionando, ok? Mas se você fizer 96 blocos de distância e ficar no meio entre elas, as duas vão funcionar, beleza? Então dá sim para você fazer mais de uma farm de ferro. Tá? Para esse tutorial, eu vou usar uma textura aqui que eu vou deixar para download para você se você estiver jogando no Xbox One ou no PS4, infelizmente você não vai conseguir usar, mas é só fazer o que eu vou falar para vocês que vai dar tudo certo. Essa textura que eu estou utilizando foi criado pelo teta-sigma, tá? E basicamente essas linhas que você está vendo são chunks, que é a forma que o Minecraft ele organiza as informações, né? Os blocos. Se você verificar, essa é aquela farm ali, elas estão exatamente dentro de um chunk. Por quê? Porque como... É... No Minecraft Bedrock a gente tem um limite muito pequeno de renderização de chunk, não só renderização, mas ativação. Eu tô vendo aquela farm, mas está muito distante, então ela não está funcionando, porque os aldeões não estão carregados. Agora, quando eu chego quatro blocos aqui, ó, quatro chunks, desculpa, a farm volta a funcionar, ok? Então eu recomendo que você faça essa farm dentro de um chunk, tá? É, porque assim você vai garantir que a farm ela funcione por inteiro. Se você fizer ela metade num chunk e metade em outro chunk, pode ser que você esteja aqui e esteja carregando apenas metade dos aldeões tá? que você está vendo. Ou seja, a farm não vai estar funcional porque precisa de estar 100% carregada. Se você estiver jogando no Xbox e no PS4, tem um outro método um pouco mais complicadinho que eu não vou ensinar aqui nesse vídeo, mas aí você pode é, fazer essa farm tá? é, em qualquer lugar mesmo que ela vai funcionar. Só que já mantém em mente que você vai ter que ficar perto dela para ela funcionar 100%, beleza? Bom, a partir daqui, como eu disse para vocês, ela precisa de ficar é, 96 é, blocos de distância, que dá o que? 6 chunks? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E no sétimo chunk. Que é exatamente esse aqui, onde o porquinho está andando. Nós vamos construir a farm que não vai ter nada que cause interferência nela, beleza? Então é o seguinte: aqui nesse chunk, ó, a gente vai subir 11 blocos: 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 blocos. A gente pode retirar esses blocos aqui de apoio, tá? E agora você pode, ó, colocar 1, 2, 3, 4 cinco, seis blocos na diagonal e agora você vai fazer a mesma coisa do outro lado. Isso que a gente está fazendo é centralizar a farm no chunk, tá? Então vamos fazer a mesma coisa aqui, beleza? E aqui ó, você pode puxar mais um e você vai perceber que os dois vão unir exatamente dessa forma aqui. Quando esses dois unirem, você pode puxar aqui ó, um quadrado, depois você vai fazer um quadrado de três por três, exatamente aqui vai ser onde os é, Iron Golems vão cair, onde a gente vai fazer o matadouro deles. Então, vamos substituir aqui por vidro por enquanto, só para a gente marcar. E agora ó, a gente pode retirar aquelas bases que a gente fez dos dois lados e preencher aqui, ó, tudo com bloco. Tá? Para você que está fazendo aí no seu mundo é, sem esse visualizador de chunks, você vai subir, vai fazer é, três por três, um lado você vai andar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete blocos, tá? É, a partir da borda aqui e um, dois, três, quatro, cinco, seis blocos para o outro lado, ok? Agora para lá um, dois 3, 4, 5, 6, 7. E agora para o outro lado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ok? Então vai andar 6 para um lado, 7 para o outro, 6 para um lado, 7 para o outro. E agora aqui em cima você pode criar uma plataforma maciça preenchida com os blocos de construção que você estiver utilizando. Maravilha! Vai ficar! Descentralizado mesmo, tá? Mas não tem jeito porque o chunk é par. São 16 por 16 blocos. Mas o importante é a farm funcionar. Em cada lado, você vai colocar aqui, ó, um bloco maciço. Ok? E agora, você vai fazer o seguinte: ó, você vai puxar dois blocos para cima e vai fazer aqui, ó, um pequeno local, assim, uma cúpula, digamos assim. Para colocar os aldeões. Então você pode gerar isso aqui, você pode gerar assim, fechou, fechamos aqui as quatro cúpulas e agora a gente vai aqui ó puxar um bloco para fora, e aqui ó você pode passar o vidro ou qualquer outro bloco de construção que você utilizar ao redor de toda a farm. Beleza, agora é uma parte muito importante e você tem duas formas de fazer isso, tá? A primeira que eu indico é o seguinte: beleza, ó, a gente já fez as cúpulas ali, agora a gente vai vir bem no centro. Nós vamos subir um, dois, três blocos, exatamente assim, e podemos retirar, vamos puxar três blocos para cada lado, deixando esse centro aqui, ó, aberto, ok? Então você pode. Puxar aqui, aí você pode fazer uma. É como se fosse uma rosquinha, só que quadrada, né? Então, aqui, ó, um, dois, três, e vai preenchendo até você é, conseguir a simetria exata. Lembrando sempre de deixar o meio ali aberto, que é onde o Anangolem vai cair. Fechou aqui, agora você vai pegar a sua cama. Tá? E vai colocar uma cama aqui e essa cama de cor diferente é justamente vai ser a cama é, que vai ser o centro da vila, ok? Então você vai colocar apenas essa cama ali, não vai colocar mais as outras camas e agora você pode trazer os aldeões da onde eles estão. Se eles estão no Nether, se eles estão na sua farm, aí você pode trazer eles para cá. E aí é o seguinte, eu recomendo que você faça isso com é, os trilhos e Carrinho também, é, que eu acho que é o jeito mais fácil, e jogar eles aqui, né? Então, você vai colocar aqui, ó, é, vai fazer aqui com o carrinho, ele vai bater aqui e vai cair ali e fechou. Agora, é, para colocar os aldeões não tem muito segredo, tá? Bom, beleza, você vai colocar oito em cada lado e seis em um lado, ok? Então, vamos fazer o seguinte, ó, vamos colocar aqui, ó, um... Vou até colocar mais um aqui. Dois, três, quatro. Esse, o pequenininho, não vale, tá? Então, quatro, cinco, seis, sete, oito. Maravilha. Oito. Fechou. Não coloca todos de uma vez. Coloca um por vez, que é muito mais fácil. Você vai pegar o balde de água, vai quebrar esse vidro, vai colocar água aqui, ó. Eles vão ficar fazendo isso aí mesmo, tá? Aquele aldeão que caiu aqui. Pronto. Matamos esse aldeão para ele não interferir ali. Eles vão ficar assim, tá? Olha ah lá, eles já sincronizaram. Um deles já sincronizou. Agora você vai colocar um vidro aqui e vai colocar o pistão, tá? Se vocês quiserem, para ficar mais fácil, vocês podem colocar o vidro antes do que o. A água, que aí vocês não, vai, não vão ter que fazer esse processo que eu estou fazendo agora e vai agilizar o lado de vocês. Então eu vou empurrar aqui, beleza lá. Eles não vão tomar dano, eles vão ficar ali presos. E por que, que a gente coloca a água? Como eu disse, a água faz com que eles não troquem de cama, ok? Então eu vou pegar aqui, vou colocar uma cama. Ele tem que sincronizar, beleza. Três camas. Ele pode demorar um tempinho, é normal. Tá, mas você tem que ter paciência. Essa farm é um pouco chatinha de configurar. E aí, ó, pronto. Ele pegou. E aí, você faz com mais. Aí, agora, a partir de agora, você pode colocar todas as camas. Tá, então você pode colocar aqui, aqui em volta, puxar aqui, aqui em volta também. Ó, beleza. Porque é o seguinte: o que importa é essa cama de cor diferente aqui ser a primeira cama, porque aí a gente fica sabendo sempre onde que é o centro da nossa vila, ok? Maravilha. Então agora que você colocou todas as camas, você pode simplesmente quebrar esses blocos de apoio aqui, porque agora eles não vão servir mais para nada. Maravilha. Se começar a spawnar alguns gatos, é porque tá dando certo. E agora o que você vai fazer, ó? Antes de trazer os outros aldeões, tá? Eu vou ensinar para vocês o que fazer caso vocês Optem por colocar todos os aldeões ao mesmo tempo. Daqui a pouco, você vai quebrar esse bloco e você vai colocar ah, o seu bloco de construção que você escolheu. Sincronizou. Agora faz a mesma coisa desse lado de cá. Espera, pegar, maravilha. Pegou. E assim você faz com todos os lados, tá? Você coloca o bloco de profissão. Espera ele pegar. Pode ser que alguns peguem rápido e outros não. E aí você vai fazer isso, ó com todos os aldeões que estão aqui, ou seja, oito vezes, sempre aqui, ó, nesses pontos aqui, tá? Você não vai colocar na diagonal, porque a diagonal você corre risco do aldeão perder a profissão por não conseguir acessar o bloco. Maravilha, os aldeões já estão todos sincronizados e agora você já pode trazer os próximos aldeões aqui para nossa outra é... Para nossa outra cúpula, né? Então vamos colocar eles aqui. E agora eu vou mostrar para vocês o que fazer caso vocês optem por trazer os, os próximos aldeões todos juntos e sincronizar as profissões depois, ok? Caso isso aqui aconteça com vocês, ó, vocês não vão conseguir colocar água ali, vocês vão precisar de um ejetor. Então vamos colocar esse, esse ejetor ali, mirado aqui para dentro, esse balde de água, uma alavanca e jogar a água lá, ó. Fechou, jogou a água. Pode retirar esse aqui e fechar aqui. O importante é que tenha água ali dentro, OK? Bom, vamos retirar esse pequenininho aqui e mandar ele pro céu. Bom, maravilha. Como eu coloquei o vidro aqui, foi muito mais fácil do que naquela vez. Agora a gente vai colocar os outros aldeões ali e eu vou mostrar para vocês como sincronizar as Profissões. Pronto, coloquei oito aqui, oito ali e ainda não coloquei os seis aqui, mas funciona da mesma forma. Você vai fazer o seguinte: você vai colocar o seu bloco de bancada no chão e vai esperar alguém linkar. Ó. Foi desse lado de cá. Você vai ver pela pelo efeito, tá? Basicamente, os aldeões vão linkar pela ordem que eles chegaram na vila, tá? Então aqui ó, outro aldeão para esse lado de cá e assim você vai fazendo. É, até você encontrar todos, ó. Esse lado aqui é a mesma coisa. Tá? E não necessariamente a ordem que você trouxe do Nether, se você estiver trazendo eles do Nether, vai ser a ordem que eles chegaram na vila, tá? Tem a ver com a ordem de nascimento deles e não com a ordem que eles chegaram na vila, OK? Agora que você conseguiu sincronizar todos os aldeões aqui, ó. Esse lado aqui vai ficar sem, só com seis os outros com oito já tem aqui, ó. Iron Golems spawnados aqui. Você vai vir na borda e vai quebrar esses blocos aqui da borda ó, e vai colocar Magma Block. Essa foi uma das modificações até que eu fiz da farm do próprio é, Silent Whisper, porque isso além de facilitar matar os Iron Golems é bom também, porque eles não ficam presos aqui, tá? Às vezes eles estavam ficando presos aqui e demoravam a morrer. Eu vou deixar aqui fechado por enquanto, só para nenhum Iron Golem cair aqui, aqui embaixo, eu vou puxar um bloco para cada lado aqui, exatamente aqui, exatamente assim, e depois eu puxar ó, três blocos para baixo e vou puxar aqui para fazer aonde eles vão morrer, OK? Fechado, certo. Agora vocês vão pegar aqui, ó. O seu baú. Eu recomendo isso se vocês quiserem usar laje também nessa parte. É, não é obrigatório, mas eu recomendo, tá? Então aqui, ó. Você vai colocar um baú assim e outro assim. O funil mirado naquele baú. E aqui, ó. Colocar o funil aqui em volta. Peraí, errado. De novo mirado ó, para se qualquer item cair, ele ser pego pelo funil, OK? Aqui você vai colocar placa aqui, aqui e aqui e vai puxar mais mais duas para cada lado aqui, que é onde você vai fazer o matador. Aqui embaixo você pode colocar laje se você quiser, é opcional, isso ajuda a matar os gatos e aqui ó, Vai colocar um bloco de apoio. A lava pode quebrar aquele bloco de apoio e pode fechar aqui. O seu matador já vai estar tá pronto, tá? Agora você pode vir aqui quebrar esses blocos de apoio aqui, ó. Que ele já vai cair ali e já vai morrer com sucesso, tá? Só que antes de colocar a água aqui em volta, a gente vai colocar uma placa aqui, outra aqui e outra aqui, certo? E aí, ó, pera aí, vamos ver se a gente consegue empurrar ele. Não, não conseguimos. E aqui, ó, em cima... Em cima das placas, e não na frente, que a gente pôs aqui, ó. A gente vai colocar três placas. Exatamente assim. E agora mais duas na frente de cada um. Pera aí, vamos ver. Isso, maravilha! Consegui matar o primeiro arangole E vamos colocar aqui em volta. Você pode colocar em todos esses cantos aqui, tá? Então vai colocar água ali, água ali, água ali, e água aqui. E a gente está fazendo isso antes de fazer o segundo andar. Porque aí a farm já vai funcionando 100%. Ó. Ele vai cair ali, os gatinhos também. E aqui agora vai começar a cair barra de ferro, é um tanto de coisa aqui. Enquanto a gente finaliza a nossa farm. Beleza? Então ali já está funcionando. Agora, em cima da cama, você vai fazer a mesma é, plataforma que você fez lá embaixo. Deixando aqui no centro ó, esses blocos aqui. É, vazios, ok? Se começar a spawnar Angola aqui, não tem problema nenhum, é absolutamente normal. E aqui na ponta, ó, você pode puxar até dois blocos assim de, al de altura, tá? E fazer uma grande plataforma. E agora que você fez a plataforma, você pode subir um, dois, três blocos. O último, obrigatoriamente, tem que ser vidro para não spawnar nenhum mob, tá? Mas esses dois aqui podem ser o Bloco que você quiser, e aí você vai passar em volta de toda a farm. Agora que você fez aqui, subiu tudo, ó, já tem até a Arangolin spawnando, a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez lá embaixo, aqui na beirada, né, para os Arangolins não ficarem presos e já tomar dano, aumentando a velocidade da nossa farm. E lembrando, né, vamos colocar aqui embaixo antes, vamos colocar aqui em cima, em cada lado, e depois puxar, ó. 1, um, dois, um, dois, um, dois. Maravilha! E agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Em cada lado a gente vai colocar um vidro, ou um bloco de construção qualquer que você quiser. Maravilha, já tem dois arangolões aqui. E agora a gente vai colocar balde de água em cima desses quatro blocos aqui, ok? E agora já gente vai fazer o seguinte, a gente vai pular esse. Isso é importante, não pode colocar água aqui. A gente vai pular esse aqui e vai colocar em todos os outros, menos o último, menos esse aqui, OK? Então a gente pula esse aqui, coloca nos outros e pula o último ali em contato esse aqui. Então vamos pular esse aqui, colocar em todos os outros e não vamos colocar aqui no último. E aqui é a mesma coisa, né? não vamos colocar nesse aqui, vocês vão ver que vai dar certo, já vai empurrar tudo ali para baixo. E assim a gente concluiu a nossa farm de ferro, já tá aqui funcional aqui, ó, já gerou Quase meio pack de ferro. E tem, tem o que? 5 minutos. Que a gente tá acabando a parte de cima. Ela realmente é muito eficiente, muito boa de fazer. Deixa o like aqui se você gostou desse vídeo. Se você gosta de farm, se você quer conhecer novas farms também, seja muito bem-vindo. Se inscreva aqui no canal. Vem fazer parte dessa comunidade. Porque eu só gravo vídeo de Minecraft Bedrock. Não só tutoriais, aventuras, mas também. Tem muita coisa rolando, como novidades, os próprios clãs e os membros que participam e são membros ativos e muito importantes nesse canal. Pera aí, que o toque é, o toque é importante. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Um grande abraço, até a próxima e fui!